Salve, salve, rapaziada! Tudo beleza com vocês? Eu sou o Bruno Bar, estou aqui começando mais um vídeo para o canal. Galera, vocês que acompanham aqui o canal, vocês já sabem mais ou menos como que é o drift, né? Vocês fazer drift, vocês já estão ligados como é que funciona. Agora a pergunta que eu faço para vocês é: vocês sabem como funciona um campeonato de drift? Pois é, muita gente não sabe. Quem já acompanhou drift de perto, ou até mesmo pela televisão, um campeonato de alto nível, sabe que é uma das coisas mais eletrizantes, mais emocionantes que existe. E não é à toa, pelo quinto ano consecutivo, o drift é o esporte automobilístico que mais cresce em público no mundo. Mesmo assim, eu acho que o drift está muito além do potencial que ele tem para se tornar em questão de mídia, em questão de divulgação. Eu acho que o drift é um esporte muito legal, mas muitas pessoas ainda não conhecem. E para mim, um dos principais motivos é que no campeonato as pessoas não entendem o que está acontecendo. Elas veem os carros andando e tudo mais, mas elas não sabem quem ganhou, quem perdeu. Esse entendimento eu acho que prejudica muito a divulgação do esporte. Afinal, se você não está entendendo o que está acontecendo, você não interage, você não consegue torcer, né? Você não sabe se está ganhando, se está perdendo. Então acho que esse é o grande motivo. E no vídeo de hoje eu vou explicar exatamente isso, pessoal. Como que funciona um campeonato de drift. E eu não vou somente explicar assim as regras, eu vou tentar entender para vocês como que funciona um julgamento, como que o juiz analisa as batalhas para decidir quem venceu e quem perdeu. Então é isso, pessoal. No drift mundial existem dois grandes campeonatos: a Fórmula Drift e a The One. No vídeo de hoje eu vou falar sobre a Fórmula Drift, porque este conceito é o mesmo utilizado aqui no Brasil, então faz mais sentido eu falar da Fórmula Drift. E além disso, a Fórmula Drift hoje é o maior campeonato do mundo. Isso porque as regras que eles estabeleceram prevalecem o show, prevalecem a disputa. Isso ajudou muito para tornar o drift popular no mundo inteiro e automaticamente fez com que a Fórmula Drift se tornasse o maior campeonato do mundo. Falando um pouquinho do conceito geral de drift: num campeonato existe uma pista, né, um traçado, e os juízes demarcam locais onde os pilotos devem passar com a traseira ou com a dianteira. Lembrando, sempre de lado, pessoal, sempre fazendo drift, né? Derrapando, fazendo fumaça com os pneus girando. Em um campeonato existem duas fases: a fase de classificatória e as batalhas. Na fase de classificatória, cada piloto tem duas chances para percorrer o traçado sozinho. Aqui no Brasil são três, mas é porque a gente tem menos pilotos, então existe esse espaço. Mas lá fora, na FD, são apenas duas voltas. Ele vai percorrer o traçado determinado e três juízes vão avaliar cada um critério. Um juiz vai avaliar ângulo, outro juiz vai avaliar estilo e outro juiz vai avaliar linha. Explicando um pouquinho de cada conceito: a linha é basicamente o traçado que o carro faz pela pista. O juiz determina os pontos que ele precisa passar e a nota se baseia exatamente no local onde ele está passando. Se ele passar exatamente naqueles locais, a nota dele vai ser muito alta. Quanto o carro está de lado, né? Porque ele pode fazer um drift meia boca, assim, né? Dando aquela enganadinha. Ou ele pode fazer aquele drift com o carro muito de lado, muita fumaça. Quanto mais de lado, maior será a nota. Estilo é o critério mais difícil de ser julgado, porque ele se baseia em três outros subcritérios. Dentro do estilo tem o critério de lançamento, que é o momento que o piloto começa a fazer drift. O outro critério é commitment, que a gente pode traduzir aqui como comprometimento. Eu traduzo como agressividade, que é aquele piloto que mete o pé no porão, que acelera durante toda a volta fazendo muita fumaça. E o terceiro item é suavidade, né? Aquele piloto que não faz correções, que faz um traçado limpo, sem ajustar o volante, sem puxar o freio de mão diversas vezes, é aquela volta bonita, aquela volta limpa. Fazendo tudo isso muito bem, ele vai ter uma boa nota de estilo. Os juízes vão avaliar esses critérios individualmente, as notas vão ser somadas e vai valer somente a melhor nota de cada piloto. Em caso de empate, né, se os dois pilotos tirarem, por exemplo, 97, vale a segunda nota. Com as notas da classificação é definida então a ordem de batalha. O primeiro colocado vai pegar o último, o segundo o penúltimo e assim por diante. Assim que é formado as chaves de batalha. Nas batalhas é como mata-mata: quem perdeu tá fora, mano. Então um piloto enfrenta o outro, o vencedor avança, quem perdeu, tchau, mano. Se vemos na próxima etapa. Para cada batalha são duas voltas. O melhor posicionado na qualificação vai na frente primeiro. E isso é importante, pessoal, porque ir atrás é mais complicado, é mais desafiador. Caso aconteça, por exemplo, do perseguidor não fazer uma volta tão boa, ter uma distância, isso gera uma zona de conforto pro líder. Então, na próxima volta, ele não precisa se arriscar tanto. O cara que começa atrás, ele sempre tem que dar o máximo de si, porque ele não sabe como é que vai ser a volta seguinte. Então, ele tem que dar o melhor e depois fazer uma excelente volta como líder. Ir atrás primeiro é mais complicado.
E agora os juízes, eles não vão avaliar critério por critério, diferente da classificação. Eles vão avaliar a volta como um todo. E aí eles comparam a volta de líder de cada um e a volta de perseguidor. Assim, eles decidem entre a vitória do piloto A, do piloto B ou empate. Um piloto, ele só vence se ele tiver pelo menos 2 votos. Ou seja, se um juiz decidiu pela vitória do piloto A e os outros dois decidiram por empate, é empate. Mesmo que ele tenha 1 votinho, ele precisa de 2. Nessa parte, pessoal, é bem complicado porque o julgamento, ele pode ser subjetivo. Por exemplo, já existiu batalhas que um juiz votou no piloto A, o outro juiz votou por empate e o outro juiz votou no piloto B, mano. A volta foi tão acirrada, com erros de diversos lados, é pouco confuso decidir. Bem, o objetivo do líder, né, o carro que vai na frente, é fazer uma volta como da classificação. Ele tem que fazer uma volta perfeita, preenchendo todas as zonas com bastante ângulo. Esse é o objetivo do líder. O objetivo do perseguidor é imitar a volta do líder, fazendo a mesma linha e as mesmas transição, mantendo sempre proximidade e igualando ou superando o ângulo do líder. Se o cara faz isso, ele meio que garante a vitória. Quanto à questão dos critérios de julgamento, pessoal, eu vou falar mais no final do vídeo, porque é algo um pouco mais complexo e que vai demandar mais atenção de vocês. Então eu vou falar agora primeiro sobre as regras e aí depois eu volto sobre como julgar uma batalha no Drift, mano. É bem complicado, mas eu tenho certeza que se vocês prestar atenção, vocês vão aprender e vai mudar totalmente a cabeça de vocês sobre Drift. Vocês vão olhar para as batalhas falando, mano, esse cara já ganhou, vai dar empate. Tenho certeza que vocês vão começar a fazer isso nos campeonatos. Bem, eu vou falar um pouquinho sobre regras agora, porque isso também é muito importante. Várias vezes acontece de um piloto vencer ou um piloto perder e as pessoas não saberem o que aconteceu. Então eu vou explicar um pouquinho sobre regras para vocês também entenderem. O piloto, ele vai ter uma volta anulada caso ele rode, ele ande em linha reta ou qualquer parte do carro abra, como porta, capô e porta-mala. Para-choques podem cair, até é bastante comum que eles caiam durante a volta, mas isso não tem problema. Caso algum piloto durante as batalhas cometa qualquer erro, o outro piloto deve continuar fazendo drift normalmente. Por exemplo, o cara tá, né, como líder, o cara de trás rodou, já foi embora, parou de fazer drift, o líder deve continuar fazendo a volta normal, como se nada tivesse acontecido. Mesma coisa ao contrário, caso o líder rode, bate, faz alguma coisa, o piloto de trás deve continuar fazendo drift, a não ser para evitar uma colisão, que é o que normalmente acontece pela proximidade. Nesses casos, é comum o piloto de trás parar de fazer o drift e andar em linha reta para não bater. E caso a volta seja anulada, é como se o piloto tivesse tirado 0, então vale a outra volta. E é um pouco difícil desse piloto que anulou ganhar, porque o adversário, mesmo que ele tenha feito uma volta bem ruim, ele vai tirar pelo menos 1 ponto, e aí ele já ganhou a batalha. Existem casos que os dois pilotos rodam junto na mesma batalha, isso aconteceu em Long Beach. Um piloto rodou e o outro teve o carro quebrado. Nesse caso, os juízes vão avaliar a volta anterior ou a volta seguinte, aquela volta anulou, ninguém fez ponto nenhum. Contato é permitido no drift, né? Os carros ficar batendo assim é permitido desde que ele não atrapalhe o carro da frente. Ou seja, se o carro de trás é bem pertinho, dá aqueles encostadinha, não tem problema. Agora, se ele bater com força no carro, fazendo com que ele desvie da sua rota, né? Uma colisão um pouco mais forte, aí ele será penalizado, pessoal. Aí não pode. Tem que dar aquela encostadinha de leve, assim, com glamour. E é importante falar que o carro de trás sempre é responsável pelas colisões. Ou seja, numa batalha, se o cara vem de trás e bateu, mano, culpa dele, ele vai ter a volta anulada. Porém, é preciso observar as zonas de desaceleração. Antes de começar uma etapa, isso é passado para todos os pilotos. Ele sabe exatamente aonde eles podem frear. Isso é muito importante, porque se o carro da frente frear numa parte onde ele deveria estar acelerando, aí sim ele vai ser o culpado. E agora algo bem polêmico, quem acompanha o drift mais tempo já deve ter vivenciado isso aqui no drift brasileiro. Ultrapassagens. As ultrapassagens, de forma geral, elas não são permitidas, assim, o carro não pode vir e simplesmente querer ultrapassar o outro. Somente é permitido caso o carro da frente faça algum vacilo, como por exemplo ele rode, ele vá completamente para fora da pista. Nesses casos específicos, o carro de trás pode ultrapassar. Lembrando que ele deve fazer isso sempre com segurança, sempre passando por dentro da curva e por dentro do carro. Essa é a única maneira de um carro poder ultrapassar o outro. Caso o piloto da frente esteja fazendo a linha normalmente, o piloto de trás não pode simplesmente querer ultrapassar o outro. Tipo, ele tem que seguir, ele não pode ultrapassar. Nesses casos, se o piloto da frente sofrer uma ultrapassagem, automaticamente ele já vai ter a volta anulada, ele vai tirar 0. E caso o piloto de trás faça uma ultrapassagem ilegal, automaticamente ele tem a volta anulada. Um outro ponto que sempre gera polêmica é a iniciação, momento que o carro vai começar a fazer drift. O líder, ele sempre tem preferência, pessoal. Ele pode fazer o que ele quiser. Se ele quiser sair igual louco de um lado pro outro,
ele pode. Ele vai chegar mais devagar, mas ele pode. E é importante colocar aqui porque não existe uma regra específica para o perseguidor iniciar. Ele pode iniciar atrás do líder, como ele pode iniciar do lado. Porém, se ele estiver do lado, ele será responsável por qualquer colisão que aconteça. Por exemplo, se antes de iniciar o drift, o líder dá aquela jogadinha, né, aquele furikai, e ele bata no carro de trás, culpa é do carro de trás. Ele vai ser responsável. Normalmente ele perde a volta porque ele não vai conseguir iniciar ou vai quebrar o carro. Isso acontece diversas vezes. É algo um pouco arriscado de fazer, porque quando ele começa do lado, ele tem mais proximidade, ele é mais agressivo. Porém, ele pode acabar se ferrando e jogar tudo por água abaixo. Em casos de problemas técnicos e tudo mais, cada piloto pode pedir 5 minutos durante a batalha. Por exemplo, eles deram a primeira volta, deu algum problema no carro, ele pode pedir 5 minutos. Nesses 5 minutos, eles podem resolver problemas técnicos. Ou seja, ele não pode pedir esse tempo como tempo técnico para discutir estratégia. Ele também não pode usar esse tempo para regular a pressão do pneu, para regular a suspensão e inclusive para trocar de pneu, pessoal. Isso é muito importante porque já aconteceu aqui no Brasil e é proibido na Fórmula Drift. Os pneus traseiros, eles não podem ser trocados durante a batalha, inclusive se ele furar. Por exemplo, eles fazem a primeira volta, o pneu por algum motivo furou, ele não pode trocar, mano. Nesse caso, ele perde a volta. Porque o que acontece, pessoal? Se o cara coloca um pneu novo, ele vai ter uma vantagem competitiva. Ele vai ter um pneu melhor, um pneu novo. Por isso que trocar pneu traseiro é proibido. A única exceção é caso aconteça uma colisão. Aí sim, o piloto pode trocar o pneu. E em casos de colisão, onde o piloto ele não foi o culpado, ele pode, nesses casos, pedir até 10 minutos. O culpado tem só os 5. Mas se o cara sofreu a colisão e não teve nada com nada, só veio um louco, bateu, ele pode pedir 10 minutos. Caso isso tenha acontecido na primeira volta e o piloto que não foi culpado não consiga retornar à batalha, né? Às vezes o carro teve um dano tão grande que eles não conseguem reparar em 10 minutos. Nesse caso, o piloto que não teve culpa, ele ganha a batalha, porém ele não avança. Ele vai ganhar os pontinhos, né, como se ele fosse o vencedor. E a batalha seguinte, o piloto vence por WO. Ganhou, mas não pôde avançar, só fica com os pontinhos. Bem, e agora a gente vai para a parte mais legal. A gente vai fazer uma análise de algumas batalhas que aconteceram na segunda etapa da Fórmula Drift 2019, em Orlando. Eu sempre acompanho todas as batalhas e especificamente nessa etapa eu achei que houve várias batalhas bastante acirradas, bastante confusas de julgamento. Então eu vou utilizar algumas dessas batalhas para explicar para vocês como que os juízes avaliaram as batalhas e deram seu veredito. A primeira que eu quero mostrar para vocês é uma batalha que aconteceu entre o Ryan Turkey e o Daijiro Yoshihara. Eu vou mostrar para vocês e eu quero que vocês pensem na opinião de vocês quem que venceu essa batalha. No cones hit, no false start. Ryan Turk into the first outer zone. High, good angle from Turk as Dai Yoshihara slowly creeps his way to the side of the GT86 and cuts through the smoke. Ryan Turk tight to that second inner clip and now rides that outer zone. Dai Yoshihara falling back quite a bit there. A grande maioria deve ter pensado que o Ryan Turk, do carro vermelho, venceu essa batalha. Principalmente pela proximidade que ele teve no final da volta, né? Lá no finalzinho ele estava muito colado, enquanto o Daijiro Yoshihara se distanciou um pouco mais. Porém, o que aconteceu foi exatamente o oposto. O Daijiro Yoshihara venceu essa batalha. E o que eu quero aqui explicar pra vocês é por que que o Daijiro Yoshihara venceu, sendo que ele tava bem mais longe e aparentemente ele andou pior. Só que a gente precisa olhar nos detalhes o que realmente aconteceu. E pra fazer essa análise, a gente precisa pensar da mesma forma como os juízes. Então primeiro, vamos comparar as duas voltas de líder e depois a gente vai olhar eles como perseguidor, beleza? O Yoshihara, ele tinha ficado em segundo lugar na classificatória, ou seja, ele tinha feito uma volta muito perfeita, ele tava muito confiante. Como líder, ele foi muito bem, rapaziada. Ele fez uma volta linda, muito por fora, com uma linha muito boa, preenchendo a primeira zona externa. Depois ele pega muito bem o clip point interno, tipo, ele passou muito perto. É um pouco difícil de ver nessa imagem porque a gente está do lado contrário. O mesmo acontece no clip point 2, ele passa colando, rapaziada. O Ryan Turk, ele não passou muito longe, mas ele passou um pouquinho mais distante. Na segunda zona externa, os dois passaram muito bem e o final praticamente foi bem parecido dos dois como líder. Então, como líder, o Yoshihara, ele fez uma volta quase perfeita. O Ryan Turk não fez uma volta ruim, mas o Yoshihara tinha uma pequena vantagem como líder. Agora vamos analisar como perseguidor. Vamos prestar atenção somente no carro que tá perseguindo, no carro de trás. Vamos esquecer o carro da frente. Vocês podem ver no lançamento como o Yoshihara, ele já começa muito perto, mas não no sentido de proximidade.
proximidade. Ele tá fazendo a mesma linha. O Ryan Turk, ele vem muito mais por dentro. O certo é o piloto de trás fazer exatamente a mesma linha. Ele tem que colar, mas sem ficar muito por dentro. A transição é outro momento importante que dá vantagem pro Yoshihara. Ele faz uma transição muito mais suave, enquanto o Ryan Turk, ele já faz diversas correções. O Ryan Turk, no momento que ele faz a transição, ele faz um ajuste. Ou seja, ele trocou de lado, viu que não deu muito ângulo, puxou o freio de mão, botou um pouquinho mais de ângulo. E esses ajustes, eles descontam muito ponto. E em seguida, vocês já conseguem perceber por que que o Ryan Turk, ele se aproxima tanto. Ele tava num ângulo muito menor, ou seja, ele tava andando quase que linha reta. É por isso que ele se aproximou. O Yoshihara, por outro lado, ele manteve sempre a mesma linha, sempre o mesmo ângulo, com muita suavidade. Ele pode não ter se aproximado do final, mas a volta dele foi muito mais perfeita. E no final, na última curva, por conta dessa comida na linha que ele se encostou no Yoshihara, ele finalizou tipo porta a porta muito próximo. Para os olhos do público, o Ryan Turk de longe tinha ganhado, mas fazendo essa análise, vocês perceberam como o Yoshihara ele andou muito melhor. Rapaziada, então é isso aí. Eu espero que vocês com esse vídeo tenham aprendido um pouquinho mais sobre o mundo do drift. Espero que tenha ajudado nos próximos campeonatos, seja brasileiro, seja internacional. E eu acredito que vai ajudar muito vocês a estarem entendendo os critérios, analisando as voltas, concordando ou discordando com quem venceu, com quem perdeu. Eu acho que isso é importante, é vocês entenderem o que está acontecendo. Sempre que acontece algum evento da Fórmula Drift, eu faço alguns comentários lá no meu Instagram. Então, se vocês gostam de acompanhar e quiserem ter uma análise assim do que está acontecendo, me segue lá no Instagram, que eu sempre comento essas batalhas da Fórmula Drift. Então é isso, rapaziada. Se vocês tiverem alguma sugestão de algum outro vídeo sobre campeonato, sobre drift, deixa aqui nos comentários, eu vou estar lendo e em breve fazendo um vídeo para vocês. Beleza? Então é isso. Se vocês gostaram do vídeo, mano, não esquece de deixar aquele like. Se vocês não são inscritos, se inscreve aqui no canal, ativa as notificações para ficar ligado de tudo. Então é isso, rapaziada. Eu sou o Bruno Barro, vou ficando por aqui. Fui!